direita. Cachito levantou o segundo pau. Pode pintar, caiu a zaga, voltou. Que isso? Tá valendo o toque! Golaço! Gol! Tô falando de gênio! Bola vem da direita. Cachito levantou o segundo pau. Pode pintar, caiu a zaga, voltou. Tá valendo o toque! Golaço! Que gol de gênio! Gol! Comemoração de gênio!